Vamos então aguardar qual vai ser a decisão do prefeito José Sarto. Lembrando que ele também, de alguma forma, carrega alguma rejeição, né? Talvez André Fernandes até dê graças a Deus. Ainda bem que ele se manifestou, vou poder reforçar aqui o meu discurso de mudança. Tá lá Evandro Leitão com o Sarto. Enfim, é o que a gente vai esperar ainda. Walter, muito obrigado pela sua participação. Bom dia, até a próxima. Conversamos agora com o diretor de opinião do Grupo Povo, Walter George. Para você que está chegando agora, chegamos aqui aos 100 likes, hein? Continua aí deixando a sua curtida, tropa do like, pra gente alcançar aqui 120 likes, a nossa meta é sequente aqui do nosso Povo News nessa reta final. A gente fala também sobre um apoio importante ontem que foi declarado, o apoio do PSOL a Evandro Leitão, candidato a prefeito de Fortaleza neste segundo turno. O PSOL então declarou apoio a Evandro Leitão, candidato a prefeito de Fortaleza, que enfrenta André Fernandes no segundo turno. Esse anúncio foi feito nesta terça-feira, dia 8, por meio de Técio Nunes, que é o presidente do Diretório Municipal da sigla e também um dos nomes que concorreram ao passo municipal nas eleições do dia 6 de outubro. Tivemos também vereadores eleitos e lideranças, né, garantindo esse apoio. Ao lado de Evandro, também estiveram Gabriel Aguiar, o segundo candidato mais votado em Fortaleza, e Adriana Jerônimo, ambos do PSOL, reeleitos para um novo mandato na Câmara Municipal de Fortaleza. O deputado estadual Renato Roseno e a secretária da Juventude do Ceará, Adelita Monteiro, que também é do PSOL, estiveram presentes e a gente vai acompanhar então o primeiro vídeo, né, em relação ao apoio aí dessas figuras a Evandro Leitão, agora na sua tela. O que foi o desgoverno do Bolsonaro? O André Fernandes agora, na campanha, esconde o seu principal cabo eleitoral e a sua principal referência política. Um presidente ou um ex-presidente que estaria inelegível, que agora estaria indiciado por roubo de joias e fora vários outros processos que estão em aberto. Um presidente que esteve envolvido, e não só o presidente, este candidato a prefeito também, que está no segundo turno, esteve envolvido naquela tentativa de golpe no 8 de janeiro lá em Brasília. Nós não podemos perder essa batalha. Nós vamos dedicar a nosso sangue, nosso suor, nossa militância para reverter esse resultado. Fortaleza não pode ser uma trincheira nacional do bolsonarismo. É esse o recado que nós temos para entregar para vocês, para toda Fortaleza. Nós precisamos de uma Fortaleza, Evandro, justa. Nós precisamos de uma Fortaleza igualitária. Nós precisamos de uma Fortaleza com participação popular. Nós precisamos de uma Fortaleza, Gabriel, que se conecte com o seu meio ambiente. Nós precisamos de uma Fortaleza que combata o racismo, o machismo, a LGBTfobia. Nós precisamos de uma Fortaleza, Evandro, construída para o nosso povo e para o nosso povo.